Tribunal Distrital Dili lihusi despacho ba prosesu primeiro interrogatório sábado semana ne ba ex-presidente Comissão Função Pública ho inicial LP decide aplica medida kuasaun proibição ausência tamba considera arguido nia deslocação sai obstáculo ba Ministério Público relaciona ho envolvimento arguido nian ho caso balung nebe antes assumi pasta hanesan presidente Comissão Função Pública. Defensor Público Sérgio Quintas ateten ia decisão ne Tribunal MOS indefere pedido Ministério Público nian kono ba medida kauzang tuir artigu atu sida walnulu resing hitu nebe atu aplika ba argidu deposita osang homontante rihun lima nulu hanesan garantia ba estadu tamba konsidera laiha fundamento bahau rasik nudar mandatari haula aseita tamba hau promove tiona liusi primeiro interlocutorio kona ba manutenção ba tir maibe tamba juiz lasimo a minha promoção e halis liu ba promoção Ministério Público nia sorimbalo laos tomak mabe sorimbalo de então are katak idanela dung justu bami nudar mandatari husi senhor Liboru nia ami se harebe despaço juiz nia nebe mak aplica kono ba medida coação proibição e de ausência a miserare se caric de espaço idane viola regras balo neve ma que estabelece ia código processo penal ia 15 dias ne a miserhalo recurso contra de espaço ne. Defesa ne fundamenta ho decisão ne argidu rasik bele continua ne aknar hanesan bai-bain tamba prosesu refere se iha fase investigação no considera argidu nudar ema ne be inocente. Ministério Público acusa argidu ho krimi participação económica ne be previsto iha artigo atus rua sianul resensia kona ba participação económica tamba desconfia envolve iha caso balung bain hira assumi pasta nudar presidente Comissão Função Pública iha tinang hira kliuba. Carinho dos Santos, Osvaldo Amaral, GMN.